Neste vídeo aqui eu vou te mostrar qual é a relação entre a estrutura da escala maior, o ciclo de quintas, a escala menor, né, a relação à sexta relativa menor, e vamos falar um pouquinho também sobre figuras rítmicas, tá bom? Então veja bem, qual é a vantagem de se estudar as escalas utilizando a ordem do ciclo de quintas, né? O que é o ciclo de quintas? Quando você estuda as escalas, sempre pegando o quinto grau da que você acabou de estudar para estudar a próxima. Então, veja, por exemplo, nós acabamos de estudar aqui a escala de Dó maior. Depois você vai pegar o quinto grau da escala de Dó, que é Sol, e vai fazer a escala de Sol. Note que fazendo nesta ordem, o número de acidentes vai aumentar progressivamente. Veja que a escala de Dó não tem nenhum acidente. A escala de Sol já apareceu um acidente. O acidente novo sempre vai aparecer no sétimo grau da escala. Veja, preste atenção nisso. Ok, já apareceu o Fá sustenido, que é o sétimo grau da escala de Sol. Quinto grau da escala de Sol, Ré. Escala de Ré, o novo acidente apareceu no sétimo grau, porque o Fá sustenido já tinha aparecido. Qual seria a próxima escala a você estudar, né? Quinto grau da escala de Ré é Lá. Qual que vai ser o seu raciocínio para montar todas as outras escalas aqui, que é a lição de casa realmente, né? Terminar até Fá sustenido. Pode tentar fazer a escala de Fá sustenido, mas já te adianto que vai dar uma bugada e aí depois eu tiro suas dúvidas, tá bom? Então veja bem, o seu raciocínio vai sempre ser assim. A distância entre primeiro e segundo grau é um tom. Lá mais um tom, chegamos no Si. A distância entre segundo e terceiro grau é um tom. Si mais um tom, chegamos no Dó sustenido, certo? Por quê? Porque entre Si e Dó tem meio tom. Si mais um tom completo, chegamos no Dó sustenido. Note que o Dó sustenido já tinha aparecido aqui. Esse acidente já tinha aparecido. Qual que é a distância entre terceiro e quarto grau? Meio tom, Dó sustenido, mais meio tom, chegamos no Ré. Qual que é a distância entre quarto e quinto grau? É um tom, Ré mais um tom, chegamos no Mi. Qual que é a distância entre quinto e sexto grau? Um tom, Mi mais um tom, chegamos no Fá sustenido, que já tinha aparecido. E agora que chegamos no sétimo grau, vai aparecer o acidente novo, certo? O vídeo que você está assistindo ainda não acabou, mas eu estou passando aqui rapidinho só para te passar um recado muito importante, tá? Toda quinta-feira, 7 horas da noite, eu dou uma aula monstruosa ao vivo e de graça, te ensinando a tirar uma música de ouvido e te passando a minha análise harmônica com relação aos acordes dessa música, tá? Para você participar dessas aulas, você tem que estar dentro do meu grupo do Toca Lives, tá? Então aqui embaixo na descrição desse vídeo, tem um link para você entrar no meu grupo do Toca Lives. Pode ficar tranquilo que eu sou a única pessoa que fala, tá? De vez em quando eu abro o grupo só para perguntar para vocês o que vocês querem aprender. Então toca no link, aproveita que ainda está de graça, entra no meu grupo para assistir essas aulas ao vivo quinta-feira, 7 horas da noite. Toca no link na descrição. Segundo recado que eu tenho que te passar é o seguinte, eu tenho um curso que se chama Toca de Ouvido, que é um curso de harmonia e percepção para guitarra e violão, onde eu te passo tudo que você precisa saber e tudo que você precisa exercitar para começar a tirar música de ouvido com muito mais facilidade, tá? Aqui embaixo na descrição também tem o link para você saber mais sobre o curso e para fazer a tua inscrição. Então, para entrar no Toca de Ouvido, toca no link que está na descrição. E é na descrição desse vídeo que você também vai encontrar um link para o Toca Academy, onde você vai ver mais detalhes sobre todos os meus outros cursos. O Toca de Ouvido, Improviso em 3 Passos, Mapa das Escalas, o Intensivo de Produção e Composição, as Aulas Supremas, que são a mentoria semanal em chamada de vídeo, e a plataforma do Toca Lives. Agora, caso o seu interesse seja com relação às aulas particulares, esse aqui é o meu número, você pode me mandar uma mensagem no WhatsApp, tá? Que a gente continua trocando uma ideia por lá e a gente agenda as suas aulas particulares, beleza? Era isso que eu precisava te contar, agora pode voltar pro teu vídeo. Então, o acidente novo vai estar aqui no sétimo grau, Fá sustenido, mais um tom, chegamos no Sol sustenido. Maravilha, tá? Então veja que conforme você vai estudando as escalas na ordem do ciclo de quintas, a quantidade de acidentes vai crescendo progressivamente, certo? Então, isso vai acontecer com as próximas escalas, continue fazendo isso aqui. Quando você chegar na escala de Fá sustenido, já estou te dando spoiler, vai dar uma bugada e aí a gente continua conversando na próxima aula, tá? Continue completando aqui. Uma dica, se você quiser simplesmente fazer a próxima escala assim, pô, qual que é a próxima escala que eu vou fazer? Vai ser a escala de Mi. Pode escrever a escala, pode escrever todas as notas naturais. Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó,
e Ré. E aí, depois disso, você completa com os acidentes. É uma dica, tá? Se você quiser fazer assim. Porque vai ser sempre assim. Vai aparecer uma problemática, tá? A gente discute na próxima aula. Beleza, conversamos aqui sobre o ciclo de quintas, tá? E agora vamos relacionar isso aqui com a escala menor. Então é o seguinte. A escala menor é uma escala que tem terça, sexta e sétima menor. Nossa, Toca, achei meio confuso, né? Quando a gente estava estudando escala maior, a gente viu que todos os intervalos que estão dentro da escala maior ou são maiores ou são justos. 1, 4, 5 é justo, o resto é maior. Tá, agora existe um conceito que se chama sexta relativa menor. Se você pegar uma escala maior, só que tocar da sexta nota até a sexta nota, você tem a estrutura de uma escala menor. E a estrutura de uma escala menor é segunda maior, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta menor, sétima menor e oitava. Tá? Então veja bem, zoom, agora você vai entender um pouquinho melhor. Pode ignorar essa pentatônica aqui que já a gente começa a falar sobre ela, tá? Mas olha só. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Toquei a escala de dó, todas as notas naturais. Se eu tocar a escala de dó de sexto até sexto grau, eu tenho uma escala menor, que no caso é escala de lá menor. Lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá. Sol, fá, mi, ré, dó, si, lá. Beleza? Entretanto, todavia, não é esse shape que eu quero que você utilize, tá? Você vai usar um shape que está em cima do shape de sol. Dó com shape de dó, dó com shape de lá, dó com shape de sol, beleza? E aí, ó, dó, si, lá. Vou fazer aqui o shape inteiro, você vai ver que tá igualzinho a pentatônica. Lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá. Tá? Então, eu vou acrescentar aqui no nosso diagrama algumas notinhas. Nossa, agora eu vou confundir você porque vai aparecer mais uma cor aqui. Mas veja bem, eu vou escolher a cor amarelo. Se você tocar todas as bolinhas que estão aqui, considerando as notas que estão em amarelo, você vai tocar a escala menor. Lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Tá? Mas quando você for treinar pentatônica, que é o que eu quero que você treine de lição de casa, tá? A gente vai excluir o amarelo. Eu acho que eu já vou excluir agora, que eu não quero te confundir, tá bom? Mas enfim, aí o que acontece? O conceito de sexta relativa menor você pode utilizar para estudar a escala menor, que vai ficar mais fácil. Então, só te introduzindo um pouquinho a esse assunto, tá? Veja bem, vamos voltar para o nosso resumo. Quando a gente tem aqui a escala de... Oh, meu Jesus, dá licença. Quando a gente tem... Quando a gente tem aqui a escala de dó maior, qual que é o sexto grau da escala de dó maior? Lá. Portanto, a escala de dó maior tem as mesmas notas que a escala de lá menor. O mesmo vale para qualquer escala. A escala de sol maior tem as mesmas notas que a escala de mi menor. Só que a escala de mi menor é de mi até mi, utilizando apenas as notas de sol maior. Certo? A escala de ré maior tem as mesmas notas que a escala de si menor. Porque si é o sexto grau de ré. A escala de Lá maior tem as mesmas notas que a escala de Fá sustenido menor. Por quê? Porque sim, porque é por causa que esse é o conceito de sexta relativa menor. E você vai entender isso um pouco melhor na hora que a gente for procurar algumas backing tracks para você tentar improvisar utilizando a pentatônica. Então veja bem, vamos começar a falar já sobre a pentatônica. Então olha só, pentatônica é uma escala que tem esse nome justamente porque é uma escala que tem 5 notas, tá? E aí, a pentatônica é a mesma coisa que a escala maior com a exclusão do trítono. O trítono está entre si e fá, certo? Da escala de dó maior. Então a gente tira o si, tira o fá, sobra a pentatônica, neste caso, pentatônica maior, tá? Então veja bem, zoom. Opa, olha aqui esses negocinhos. Agora entendi o que aconteceu. Pronto, agora veio pra cá. Olha só. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Tirei o trítono, vai ficar dó, ré, mi, sol, lá, dó. Tá? Isso aqui é um dos shapes da pentatônica. A gente vai estudar 5 shapes da pentatônica, assim como a gente estudou 5 regiões do sistema 5 e a gente tem 5 maneiras de montar cada um dos acordes, que é o cajete, né? Na pentatônica é a mesma coisa. Pega os 5 shapes, tira si, tira fá, vai sobrar os 5 shapes da pentatônica, tá? Então, zoom, o primeiro shape da pentatônica que a gente vai estudar é esse aí. A gente acabou de fazer dó, ré, mi, sol, lá, dó.
mas a gente vai utilizar outra disposição de notas aqui na frente, tá? Que está em cima do shape de Sol. Dó com shape de Dó, Dó com shape de Lá e Dó com shape de Sol. Aqui você já aprendeu a fazer a escala de Dó em cima do shape de Sol. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Lá, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Dó, Si, Dó, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Se você pegar essa escala maior e tirar Si e tirar Fá, sobra a pentatônica. E começando a partir de Lá, né? Vai ficar desse jeito aqui. Lá, Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Dó. Certo? Aí, lição de casa, eu quero que você treine essas duas frases que eu vou passar para você. Eu quero que você dê play na backing track e você vai treinar padrão de quatro notas. Você também vai treinar a frase que eu te passei e vai tentar criar frases, tá? São três coisas. Treinar o padrão de quatro notas, treinar a frase que eu vou te passar agora, que é bem simples, e criar algumas outras frases também. Então, eu vou dar um playzinho aqui na minha backing track, e aí eu vou te mostrar as frases que a gente criou durante a aula de hoje. 2, 3 e 4. Só que aqui tá em Si menor. E então, ó, deixa eu fazer aqui sem backing track antes, que eu até dei uma erradinha, tá? Ao invés da gente fazer aqui em Lá menor, tá? Essa backtrack está em Si menor. Pega tudo isso, arrasta um tom para sua direita, certo? Mas eu vou continuar chamando isso aqui de Lá. Por quê? Porque eu tô cantando em Dó móvel, tá? Então, ó. Lá, Sol, Lá, Dó, Mi, Ré, Mi, Ré, Dó, Lá. Lá, Sol, Lá, Dó, Mi, Ré, Dó, Lá. Com a backtrack. 2, 3, 4 e... Você vai treinar essa frase aqui. Você também vai tentar criar algumas frases, tá? Então, ó, se você pesquisar uma backing track em Sol menor, a pentatônica vai estar aqui. Comecei do Sol. Se você pesquisar uma backing track de Lá menor, a pentatônica vai estar aqui. Se você pesquisar uma backing track de Si menor, a pentatônica vai estar começando aqui no Si. Beleza? Tranquilo, né? Ok, agora o exercício que você vai treinar é um padrão de quatro notas. Então eu vou fazer aqui em Lá menor, tá? Lá, Dó, Ré, Mi. Foram quatro notas. Próximo. Dó, Ré, Mi, Sol. Foram quatro notas de novo a partir do Dó. Próximo. Ré, Mi, Sol, Lá. Foram quatro notas de novo a partir do Ré. Agora eu vou fazer o mesmo a partir do Lá, Dó, Ré, Mi. Eu vou partir a partir do Mi, entendeu? Então, quatro notas a partir do Lá, quatro notas a partir do Dó, quatro notas a partir do Ré, quatro notas a partir do Mi. Vai ficar Lá, Dó, Ré, Mi, Dó, Ré, Mi, Sol, Ré, Mi, Sol, Lá. E assim por diante, tá? Vou fazer junto com a backing track. Então, ó, vou subir um tom em tudo. Vou continuar cantando no Dó móvel e vou fazer direto, tá? Não é agora que você vai conseguir fazer isso, mas você vai treinar direção de casa. 2, 3, 4 e... Dó, Ré, Mi, Dó, Ré, Mi, Sol, Mi, Sol. Ou então você tá conseguindo mesmo. Olha lá que voz. Dó móvel é melhor ainda. Nossa, eu exagero muito nas suas revisões. Deu 12 minutos já. Sol, Mi, Ré, Dó, Mi, Ré, Dó, Lá, Ré, Dó, Lá, Sol, Dó, Lá. É, agora que perdeu o fio da meada, fica difícil. Depois você tenta fazer um pouquinho mais rápido, né? 1, 2, 3 e 4. Lá, Dó, Ré, Mi, Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Sol, Dó, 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 L
mais devagar. Mas a ideia é essa, tá? Então, ó, você vai treinar a frase que eu te passei, padrão de quatro notas, e depois tentar inventar algumas frases, tá? As frases têm começo e têm final. Você faz... É uma conversa, realmente são frases, tá? Por exemplo, tá? Em cima da pentatônica de si menor. Ó. Tá? Começa simples. Pô, frases com uma nota só. Com duas notas. Notas. Tá, agora sai um pouquinho da pentatônica, mas essa aqui é a ideia. Explore a sua criatividade. Coloca uma backing track, se divirta com isso aqui. Meu, hoje eu vou brincar com a pentatônica. Dá um play ali, tá em si menor. Meu, pegou uma frase, nossa, eu gostei dessa frase. Você vai explorar a pentatônica e vai descobrir quais são as notas que é mais legal concluir as frases. Você vai ter algumas que tipo, pô, essa nota não foi tão legal, mas essa aqui foi muito massa. E aí você vai experimentando, tá? Essa que é a tua lição de casa. Treinar as frases que eu te passei. Padrão de quatro notas, com metrônomo, mas muito mais legal com backing track. E sentar a bunda na cadeira e se esforçar para criar algumas frases, tá bom? Frases têm começo e final. Uma pergunta, pausa. Uma resposta, pausa. Outra pergunta, pausa. Outra resposta. É realmente uma conversa de frases, tá? Bom, é isso que eu queria te passar. Treine bastante. Pode abrir o microfone, alguma dúvida? Não, né? Então, beleza. Será que eu tinha falei de tudo? Ah, tá. Figuras rítmicas, tá? Seguinte, tá? É, sempre que você for tocar alguma coisa com o metrônomo, você tem que ver qual é a figura. Não precisa nem saber o nome, tá? Mas ter noção. Pô, esse começo aqui eu vou colocar uma nota por tempo, duas notas por tempo, tá? Então, veja bem. Semibreve é uma nota de quatro tempos. Tá... Tá... Uma mínima, uma nota de dois tempos. Tá, tá. Uma semínima, nota de um tempo. Tá, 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 tá. Uma colcheia é uma nota de meio tempo. Tá, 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 tá. Uma tercina é uma nota de um terço de tempo. Cabem três notas dentro de um tempo. Tá, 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 tá. Uma semicolcheia é uma nota que vale um quarto de tempo, né? Cabem quatro notas dentro de um tempo. Taca, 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 taca. Uma sextina vale um sexto de tempo. A sextina cabe em seis sextinas dentro de um tempo. Taca, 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 né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Entendeu? E, meu, uma fusa, né? É um oitavo de tempo. Eu não vou conseguir fazer. Ó, saiu mais ou menos, tá? Oito notas dentro de um tempo. Então, precisa lembrar esses nomes? Não, não precisa lembrar esses nomes, tá? Mas são eles, se você quiser saber. E o importante é você saber. Pô, vou colocar quatro notas dentro de um tempo, né? Então, abrindo aqui como exemplo. Ó, o metrônomo tá aqui. Vou fazer o exercício que o Toca passou pra mim, né? Padrão de quatro notas. Vou fazer duas notas por tempo. Vai ficar assim. Por que ficou assim? Duas notas por tempo. Taca, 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 tá. Ou então vou fazer uma nota por tempo. É mais fácil ainda. Um, dois, três, quatro e... Beleza, né? Ou então vou fazer uma nota que vale dois tempos. Vai ficar assim. Três, quatro.
perdeu, né? É isso, isso é o mais importante. Beleza, revisão maravilhosa, bons estudos, treine bastante, te vejo semana que vem. Vamos em frente.